Se você pensa em utilizar o seu Xbox como PC, esse vídeo é para você. Estou aqui conectado com o teclado Microsoft USB e também esse mouse Logitech USB. Lembrando que qualquer marca, sendo USB, irá funcionar perfeitamente bem. Estou aqui no novo Microsoft Edge e aqui você já pode ver que eu consigo controlar a seta do mouse com o meu mouse, né? Que coisa incrível, né? Aqui nós temos o Office Online, onde você tem acesso ao Word, ao Excel, ao PowerPoint, diretamente aqui do seu console. Eu vou clicar aqui em abrir um novo documento em branco e já posso começar a digitar e automaticamente isso aqui é salvo na nuvem ou você pode estar enviando por e-mail também. Isso é muito bom. Olha só. Eu apenas não consegui remover esse teclado virtual da tela. Ele pode atrapalhar em alguns momentos, mas dá para você usar perfeitamente bem. A barra de rolagem funciona perfeitamente bem. Você pode também estar alterando aqui a fonte e o tamanho aqui do seu texto, como se você estivesse de fato em um PC. Olha só. Posso também estar alterando a cor. Você também pode estar fazendo aquela pesquisa rápida no Google, procurando imagens também. E tudo mais, como se de fato você estivesse em um PC. Isso é muito bom. E tem o YouTube também, para você assistir o que você deseja diretamente aqui do navegador. Olha só, coisa incrível, né? E Muito a bem. pergunta é esta: vale a pena comprar o X? Como você pode ver, você pode colocar uma música para tocar enquanto trabalha aqui no Word digitando seu texto. Isso é incrível mesmo. E assim como no PC, você poderá também utilizar o WhatsApp Web. Basta fazer a leitura do QR Code. É como se de fato você estivesse em um PC. Como você pode ver, eu só consigo controlar a seta do mouse dentro desse navegador. No menu principal do console, a seta não aparece, mas você pode controlar tudo através das setas de navegação do seu teclado. Por exemplo, se eu quiser entrar na loja, olha só. Se eu quiser voltar para o menu inicial, tudo aqui no teclado à sua disposição. Então é isso, deixa teu like, comenta, se é novo no canal, se inscreve e até o próximo vídeo.